Olá, meus amigos, eu acho que a maior parte de vocês já me conhecem. Meu nome é Lupércio, venho trabalhando com vocês. Nós começamos um trabalho com o Enad, mas por conta do isolamento nós nos distanciamos, obviamente. Mas todos nós compartilhamos dos mesmos problemas: avaliação, didática, gestão de tempo, enfim. Nós tivemos que virar a chave de uma hora para outra e isso, obviamente, não é fácil, especialmente porque do lado de lá tem os nossos alunos que também tiveram que virar a chave. Então, por conta disso tudo, é que nós vamos começar um trabalho aí na área de formação, de suporte, de auxílio, com técnicas, com dicas, com informações. E a gente começa com uma live agora falando exatamente sobre isso, sobre toda essa dinâmica que a gente está vivendo, tentando encontrar a melhor maneira possível. Portanto, a ideia não é só eu falar, mas que nós possamos construir práticas melhores para esse novo modelo que veio aí, que a gente precisa se adaptar, porque como era antes, acredito que não volte mais. Vamos conversar sobre isso? Até!